Oi, turminha do Pré-1, tudo bem com vocês? Estamos de volta. Mas vocês devem estar pensando, terminamos agora a apostila de número 2. Vocês lembram? Qual foi a última história que a gente viu? João e Maria, isso sim. Hoje nós vamos iniciar outra atividade, mas as respostas vocês vão colocar, sabe onde? No caderno de vocês. Sim, aquele mesmo caderno que nas aulas presenciais vocês usavam na escola. Agora vocês vão usar, tá certo? Aí da casa de vocês, todas as perguntas que aparecer aqui na atividade com tia Cássia, vocês vão responder, apenas responder. Não precisa copiar as questões. Responde aí no caderno e daquele jeito que vocês fazem, né? Tira foto vocês fazendo e manda aí para a professora ou para o professor de vocês, tá certo? Então, antes, tá bom? Já sabe o quê? Que é no caderno, já pega o seu caderno, lápis, borracha. E agora, vamos nos preparar para uma linda história, que eu tenho certeza que vocês já conhecem e gostam bastante. Vamos chamar a história com a música que a gente também já conhece? Vamos lá? Toque, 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 quem é pode entrar. É a historinha que acaba de chegar. Conte até três que ela já vai começar. Um, dois, três. O título dessa história é Cachinhos Dourados e os Três Ursinhos. Em uma floresta, numa linda cabana, morava a família dos ursos. O grande papai urso, a mediana mamãe urso e o pequenino bebê urso. Numa manhã, a mamãe acordou e fez um delicioso mingau de aveia e colocou na janela, na tigela do bebê urso, na tigela da mamãe e na tigela do papai. Quando eles sentaram à mesa para comer, viram que o mingau estava muito quente. O papai pensou assim: vamos dar um lindo passeio na floresta, que é o tempo do mingau esfriar, e depois a gente volta. A família deixou lá o mingau esfriando e foi passear na floresta. Mas por ali, vocês nem sabem, havia uma menina tão linda. O que tinha de linda, tinha de sapeca. Ela se chamava Cachinhos Dourados por causa dos seus cabelos, ó. Um cabelo loiro, que lembrava, né, o dourado, e bem cacheado. Por isso o nome, Cachinhos Dourados. Ela, todo dia de manhã, gostava também de dar um passeio na floresta. Estava lá passeando e encontrou, ó, uma linda cabana. Quando a família Urso saiu, eles não trancaram a porta de chave. Ela, muito curiosa, foi e abriu. Encontrou a porta aberta. Entrou na casa. Quando entrou, já observou a mesa arrumada com as tigelas de mingau. Ela foi logo para a tigela maior e foi experimentar. Tá muito quente! Não quis. Depois foi para a tigela da mamãe, que é a média. Não, ainda também está muito quente. Depois foi para a tigela do bebê urso. Que gostoso! E comeu. Comeu todo o mingau da tigela menor. Depois, como não bastasse isso, ela ficou com uma preguiça, deu um sono. Só que por ali na sala, ela pensou em ir para as cadeiras. Sentou na cadeira grande. De quem é a cadeira grande? Do papai urso. Que cadeira dura! Não, gostei não. Vou sentar nessa outra cadeira, na cadeira média. De quem é essa cadeira? Da mamãe urso. Muito mole. Foi para outra cadeira, a cadeira do bebê. Quando ela sentou, ela disse: essa eu gostei. Mas sabe o que aconteceu? Trete! A cadeira quebrou. E Cachinhos Dourados caiu no chão. Não satisfeita em quebrar a cadeira do bebê urso, ela foi para o quarto. Quando chegou no quarto, ela viu primeiro uma cama grande.
Deixa eu mostrar para vocês aqui a cama grande. Olha, de quem será essa cama grande? Do papai urso. Ela foi e quis deitar na cama. Achou a cama muito alta. Não gostou. Não satisfeita, foi para outra cama. A cama média, que é a cama, ó, da mamãe urso. Quando ela deitou, ela achou a cama muito dura. Não, não gostei dessa cama. Também não quis. Ela depois foi para a cama menor. De quem é essa caminha menor? Do bebê urso. Ela foi e se deitou na cama do bebê urso. Ficou deitadinha e pegou no sono. Enquanto isso, lá na floresta, quem era que voltava para casa? Isso, a família urso estava voltando para sua casa. Quando chegaram, já estranharam, né? A porta aberta. O papai disse, mexeram no meu mingau. A mamãe disse, também mexeram no meu mingau. O bebê urso começou a chorar. Comeram todo o meu mingau. E eles achando aquilo tudo estranho. Foram olhar as cadeiras. O papai disse, sentaram na minha cadeira. A mamãe disse, sentaram na minha cadeira. O bebê urso chorando ainda mais disse, quebraram minha cadeira. E foram para o quarto. No quarto, o papai viu a cama assim mexida e disse, deitaram na minha cama. A mamãe disse, também deitaram na minha cama. E o bebê disse, tem alguém dormindo na minha cama. E nessa hora, Cachinhos Dourado acordou e observou, né? O papai urso estava com cara de bravo. A mamãe urso com cara de brava. E o bebê chorando. Ela se assustou e saiu correndo. E sabe o que é que ela aprendeu com aquela lição? Que jamais a gente pode entrar na casa dos outros sem pedir licença. Por que os ursinhos ficaram tristes? Eles ficaram tristes porque ela entrou sem eles estarem, né? Mexeu no mingau, mexeu na cadeira, mexeu na casa dela. E não pode ser assim. Cachinhos Dourados aprendeu a lição. No outro dia ela foi lá, pediu desculpa à família, certo? Disse que nunca mais ia fazer isso e se tornou, ó, amiga da família urso. É, e todos os dias ela era convidada para tomar o delicioso mingau. Olha aí que história linda. Gostaram dessa história? Essa história nós vamos falar dela a semana toda, tá bom, para um? Vamos lá para a primeira questão. Ó, escute a história com atenção. Essa história que eu contei, né? Tenho certeza que vocês prestaram bastante atenção. Cachinhos Dourados e os três ursos. Depois, aí no caderno de vocês, vocês vão pedir para o adulto que lhe ajuda colocar a data de hoje para o caderno ficar organizado, né? É sempre bom a gente ter o nosso material bem organizado. Coloca aí só o número 1. Sabe por quê? Esse número 1 está dizendo que é da questão número 1. Aí o que eu pedi para vocês fazerem, vocês vão responder apenas isso. Vamos lá. Desenhe os personagens da história que você ouviu. Quais são os personagens? Vamos relembrar? Olhem aqui na minha mesa. Tem, ó, mamãe urso, bebê urso, papai urso e cachinhos dourados. Desenha esses personagens aí no seu caderno. Bem bonito. Pode colorir e capricha, tá bom? Depois que vocês desenharem, olha o que vocês vão fazer aí. Conte os personagens da história e registre em seu caderno o número correspondente. Então, no espaço que você desenhou, você conta e ao lado você coloca quantos personagens tem na história. Tá fácil, não tá, para um? Vamos para a questão 3. Qual animal aparece nessa história? Que animal é esse? Escreva o nome dele do jeito que você sabe. Então, preste atenção. Fala aí o nome desse animal. Escuta com bem muita atenção e escreve aí do seu jeitinho. Nesse momento, a família não precisa ajudar. Deixa a criança escrever livre. É o nosso momento de escrita espontânea.
Então, assim como tinha nas nossas apostilas, no final de cada atividade, vocês não escreviam o nome? Nós vamos permanecer assim. Hoje, né? Vocês já fizeram até a terceira questão. Então, aqui eu coloquei o canguruzinho, né? Então, faz de conta que ele está aí no caderno de vocês e ao final dessa terceira questão, escreve o seu nome, tá bom? E assim, na próxima aula, a gente continua falando mais sobre.